Bom, pessoal, para fazer essa aulinha, eu tô utilizando esse modelador aqui, ó, maior tamanho, tá? Tô com todas as peças aqui modeladas e pintadas. Eu vou deixar o link de como você faz a modelagem e a pintura aqui embaixo na descrição do vídeo, que foi o tema das primeiras DIYs que a gente fez, tá bom? Aqui, então, eu vou estar ensinando vocês a montar essa plaquinha de porta de Natal. Primeiramente, eu vou pegar aqui a cabeça e colar o nariz. Eu dei uma boleada nele, para ele ficar com relevo também. Vou colar agora os chifrinhos aqui, um de cada lado da cabeça. Vou pegar aqui a minha plaquinha, vou posicionar conforme eu quero. E vou colar. Colar aqui a cabeça agora. Vai ficar assim. Aí, vou aqui nas orelhinhas, eu passo a cola aqui na pontinha e segurar. Pra ela ficar assim. Mesma coisa do outro lado. Vou fazer um cortezinho assim pra ela ficar pontudinha, pra não ficar essa coisa feia assim. E vou passar a cola aqui. E vou colar aqui na cabeça do nosso, da nossa rena. Aqui, ó, eu fiz três bolinhas, recortei três círculos de 1 centímetro, boleei e colei, formando essas frutinhas. E peguei o molde das folhas também. Vou colar aqui na cabecinha. E vou colar também as folhas. Aqui na mãozinha dele, eu vou colar a estrelinha dourada. Aqui eu vou utilizar uns olhinhos adesivos pra gente tá acelerando o vídeo, né? Mas aí vocês podem fazer com uma pintura normal. Olha só que lindo. Aí, com a tinta marrom, eu vou fazer os cílios.
Com a tinta branca, eu vou fazer os pingos de luz. Assim. E aqui na lateral, eu posso escrever Feliz Natal. Com tinta mesmo. Ou com um adesivo, com aquelas letrinhas adesivas. Aqui também vou colar um lacinho. E com a tinta relevo, eu vou escrever Feliz Natal. Agora eu vou terminar decorando aqui a parte de cima com três estrelinhas. Então, essa é a peça que eu trouxe hoje para vocês, uma ideia, uma plaquinha de porta. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão. Acompanhe o nosso canal, se inscreva, compartilhe, curta, deixe seu comentário. Um abraço!